coração. Mas eu tiro o toque de suas mãos. É tempo de intimidade. É tempo de Deus. Minha vida. É tempo de Deus. Eu posso crer. Senhor, a vida do coração, essa geração.
Eles vieram porque eles verdadeiramente vieram trazer, compartilhar um pouco dessa visão conosco. Nós necessitamos estar mais próximo do Senhor cada dia. Nós precisamos viver verdadeiramente o amor de Deus. O amor de Deus, ele não se resume em quatro paredes. Algo sobrenatural vai acontecer, mas é necessário que alguém chore por essa geração. É necessário que alguém pague o preço. Nós falamos em marcar nossa geração muitas vezes, mas não conseguimos marcar nem a nossa família, nem os nossos vizinhos. Nós não estamos marcando nada. A única coisa que nós muitas vezes conseguimos marcar é o Evangelho do Senhor. Precisamos nos tocar de que o tempo ele é curto. Jesus em breve voltará. Essa palavra foi esquecida, abandonada. A prosperidade é a palavra do momento, mas nós precisamos resgatar a mensagem da cruz e lembrar ao povo que Jesus voltará. Ele voltará. Ele voltará. Somente pelo amor, através do amor e com o amor do Senhor, nós veremos a glória dele. Nós conheceremos Jesus que morreu na cruz. Vamos olhar no olho dele.